Oi, gente, tudo bom? Hoje a gente vai aprender a fazer esses dois lindos patinhos que saíram para passear e foram brincar na festa junina. Mas antes de a gente começar o vídeo, não esquece o like no vídeo, compartilhe nas redes sociais com seus amigos, com as suas amigas, e também se inscreve aqui no canal. Pode procurar a Tia Lila nas redes sociais, tá anotado aqui no box da descrição, tá? E simbora. Bom, primeira coisa que a gente vai fazer vai ser dobrar no meio. Pontinha com pontinha, e depois dobrar de novo, que a gente precisa saber o centro da folha, tá, gente? Essa folha que eu tô usando é tamanho carta, essa que eu tô usando. Essa que eu usei aqui para fazer o desenho é o tamanho A4. Não faz muita diferença, tá? A não ser que você faça, digamos assim, a bandeirinha é melhor na A4, porque ela aqui é um pouquinho mais curta, se vocês repararem aqui, né? Mas eu vou usar essa porque eu tenho muita folha dessa e eu vou gastar essas folhas. Não desperdicem folhas, crianças. É isso. Bom, fiz a marcação aqui para ficar visível. Primeira coisa que a gente vai fazer, gente, um círculo. Vamos fazer a lápis, porque a gente tem que fazer um negocinho antes. Eu fiz a lápis. A gente vem pro cantinho aqui, ó. A gente coloca o CD bem aqui nessa pontinha, tá vendo? E a gente vai fazer como se fosse uma letra C aqui. Assim. Vai pegar nessa ponta aqui que você terminou, vai encostar aqui o CD, vai fazer uma curva para cima. Vai pegar aqui a partir dessa curva para cima, vai localizar aqui mais ou menos e vai fazer, ó, outra curva para cima. Daqui dessa curva, desse pontinho, vai fazer o quê? Curva para baixo. Depois vai posicionar aqui, ó, e vai fazer de novo mais uma curva para baixo e já está pronto o bico no nosso patinho. Vai fazer o olho, que eu nem marquei o lugar, mas tudo bem. E eu vou marcar a bochecha mais ou menos aqui, ó. Hoje eu trouxe esse CD aqui que ele não tem muita transparência. Mas eu vou achar o meu transparente já já. Ah, ele tá aqui, ó. Danadinho, foi dar um perdido, saiu pra passear. Ele é transparente, gente, ele foge. Fazer o oito aqui, ó, no olhinho. E vamos fazer o lacinho. Eu ia fazer isso tudo com pontinho, mas não fiz, mas já entendeu, né? Faz essa linha de fora já. Assim. O lacinho a gente faz aqui um meio círculo na cabeça. Vai fazer duas linhas como se fosse um triângulo arredondado. E vai fechar aqui com uma linha curva. Aí aqui vai fazer a beira do laço, que nada mais é do que duas linhas e um V aqui na ponta. Já fechamos a cabeça da nossa patinha. Aí aqui, ó, a gente vai pegar e vai fazer a gola do vestido, que são duas linhas curvas feitas com o meio do CD. Vou ficar dois meios círculos. Vamos pegar nosso amigo aqui, ó, CD, colocar ele bem aqui no meio e a gente vai fazer uma riscazinha aqui, ó, para delimitar o vestido, tá? Não, não vai delimitar o vestido assim, não. Peraí. Tem nada a ver, mas enfim. Vai ajudar a pegar e botar uma altura aqui e não ficar torto como ficou na gravação anterior que eu tô regravando. Pronto, ó. A gente agora fez a marcação aqui de onde a gente quer que fique a barriguinha dela. Bom que a gente fez uma medida aqui pra não ficar muito perdido. Assim. Aí agora a gente vai fazer o vestido, ó. Assim. Aí aqui, a gente vai usar, deixa eu tirar esse CD aqui trabalhando, ó, duas linhas inclinadas para fazer essa parte do vestido, ó, assim. E essa parte de baixo que a gente já desenhou, a gente vai botar o CD aqui, ó, vai fazer, CD não, a tampa de requeijão, fazer um U. Para fazer a asinha da nossa patinha, a gente vai fazer o quê, ó, uma letra J, outro J. E um J fechando. Do outro lado a mesma coisa. J, J, J. E já fizemos a asa da nossa patinha. Botei dois botãozinhos aqui. E a perninha, gente, é muito fácil. Vocês vão fazer duas linhas aqui, ó. De cada lado da perninha. São duas perninhas finas. Vai fazer uma letra U. Depois vai fazer dois U's aqui, ó. Mesma coisa, faz um U, depois faz outro U e outro U por dentro. Já temos a
patinho e pronto. Super fácil, né? O patinho, então, é mais fácil do que a patinha. Vou botar ele aqui do lado. Vou pegar uma outra folha. E vamos fazer aqui o patinho. Eu ia cantar a música desse patinho, mas não vou cantar mais não. Aqui. Dobrou a folha no meio. Fechou de novo aqui. Dobrando de novo. A gente tem a marcação do centro da folha. Eu vou marcar aqui ao lápis para vocês verem. Aí. Vamos pegar o CD. Já deu um perdido em mim, quase, de novo. Vamos colocar ele bem aqui no centro, ó. Em cima da linha do meio. Vamos fazer aqui, ó. Um círculo. Vamos vir para este lado aqui, ó. Fazer a mesma coisa. Encosta bem bonitinho aqui, ó. Nas duas linhas, que aí você fica bem certinho. Faz um meio círculo aqui. Faz uma linha curva aqui. Outra linha curva. Agora a linha curva para baixo. E a linha curva aqui para fechar o biquinho, ó. Fez o biquinho do pato. Agora é só ajeitar. Faz o olhinho. Que sai meio tortinho, mas não tem problema. Faz a bolinha aqui. E para não ficar tenebroso, eu vou dar uma pintada nessa parte aqui para não ficar muito feio no vídeo, né, gente? Olha, essa caneta, teoricamente, dizem, com essa ponta de pincel, que é para lettering. Gente, ela perde a tinta dela muito rápido. Duvido que dê para fazer em lettering. Não tem como. Então, eu acho que eu acabo usando para fazer essas pinturinhas aqui ou alguns traços que eu quero mudar a gradação. Para isso, ela serve até bem. Só não pode ser uma coisa muito longa. Pronto. Aí, vamos fazer o chapéuzinho. Um retângulo aqui em cima, um quadradinho, faz as palhinhas e pronto, a gente já tem o chapéu do nosso patinho. Para fazer o corpinho, é mais fácil que o da patinha. Você só pega, se quiser fazer aquela marcação que eu acabei fazendo, é até jogo. Marca aqui, ó, embaixo da linha do meio, faz uma marcação aqui e é só colocar a sua tampinha aqui, ó, que fica mais fácil até de você fazer uma altura bacana. Acabou que o erro se tornou acerto, gente. Eu acho que ajudou a gente a fazer uma medida aí padrão pra vocês. Pronto. A gente vai fazer aqui dois triângulos, que é a gola, losângulo, que é parte da gravata, e outro losângulo. Aí, a gente vai fazer a blusinha, que nada mais é do que o CD aqui em cima da parte da linha. Assim. A asa do patinho pra cima, eu botei, ó, várias letras J, ó, segunda letra J, terceira letra J. Um J, dois J, três J. E a patinha vai fazer assim, ó, duas linhas. Vai fazer uma letra U, mais duas letras U dentro da patinha. U, letra U, letra U. E tá pronto o nosso patinho. A letra W a gente faz a bandeirinha e fecha. E é isso, gente. Não esquece de curtir o vídeo, de compartilhar nas redes sociais, de falar com seus amigos, de se inscrever no canal e até o próximo vídeo.